Que bosta de cidade. Bibiana, lá dentro. Tem comida, amigo? Tem ou não tem? Tem. Buenas. Buenas e me espalho. Nos pequenos dou de prancha e nos grandes dou de talho. Então, Dê. Te incomodou, amigo? O que tu acha? Lá fora, lá fora. Eita, bicho bueno. Nossa, chega. Guarde a arma, amigo. Estou cansado de brigas. Como é essa comida? Sai ou não sai? Vai, vai, Paula. Prepara a comida. Vamos, companheiro. Eu não quis ofender ninguém. É o meu jeito de falar. Toma um trago. Eu pago. Não vamos brigar por isso. Me dá um trago aí, Nicolau. Já te comi, minha vieja. Eita, castelhana zinzata. Ficamos em Montevidéu e tomamos conta da terra dele. Nem feio invadir a terra dos outros, não é? Mas foi o governo de lá que pediu a proteção do nosso. Meu pai esteve nessa guerra. Quem é teu pai? Pedro Terra. Pedro Terra, nunca ouvi falar, mas esteve. Não duvido, tchê. Eu sentei praça aos 18 anos e estive em muitas guerras. Até contra o governo. Contra o nosso governo? Por quê? Por nada, luta é luta. Queria uma constituição, por exemplo. Reuni a tropa, mandei buscar os graúdos do governo e ali mesmo, no meio da praça, tiveram que assinar e jurar em cima de toda a papelada a tal Constituição. Mas nunca ouvi falar desse negócio. Constituição? É. Constituição é um papel, um regulamento que um país tem, dizendo todas as coisas. Tu sabes, todas as leis, um negócio assim, compreende? Te adiantou alguma coisa? Sei lá, só sei... É que de noite acordei completamente nu numa cama, entreverado com uma mulher não sei de quem e nem de onde. Sabe, amigo Juvenal, tá fazendo um tempão que não apago com uma mulher. Boa tarde, capitão. Preciso trabalhar amanhã. Pois quando entrei aqui, pensei cá comigo. Capitão Rodrigo Cambará, pode ser que tu passe uma noite nessa cidade. Ou talvez o resto da vida. E o resto da vida pode ser 3 anos, 3 meses, 3 dias. Ou 3 horas. É, o capitão tem um jeito atrevido. Tenho e sustento. Vou lhe avisando, capitão. A gente de Santa Fé é de boa paz. Mas não gosta que ninguém lhe pise no poste. Buenas. Buenas. Me acompanha, Juvenal. Hoje é noite de caça. Se o capitão vai ficar, tem um quarto de hóspede.
Não é grande coisa, mas... Pra quem dorme em pelego é até luxo. Paula, cuide da venda. Sou valente como as armas, sou guapo qual o leão. Índio velho sem governo, engaleia o coração. Índio velho sem governo, engaleia o coração. Deus que mande lá por cima, cá embaixo manda o cuidado. Outro é um grande povo meu, quando amo sou amado. Sou mais que Deus quando quero, nem importa o que é pecado. Sem medo ou armas na mão, peguei a viola e meus versos, fiz um mundo de amor e canção. Cheguei no mundo sem mundo, sem medo ou armas na mão, peguei a viola e meus versos, fiz um mundo de amor e canção. Aí eu não posso perder mais tempo, que o tempo é ouro, mas fino que há. Aí eu não posso perder mais tempo, que o tempo é ouro, mas fino que há. E pra cantar eu sou olho d'água, quanto mais tira mais dá. E pra cantar eu sou olho d'água, quanto mais tira mais dá. Sou Gaudério, e quando canto, coragem tenho de sobra. Não sou cobra que rasteja, não sou pau, verás toda obra, nem santo que o mundo veja. Sou Gaudério, sem rumo, sem norte, não tenho patrão e nem capataz. Ninguém é dono de nada, estou de passada repontando paz. Olá, Paula. Paula. Aconteceu alguma coisa? Onde é o meu quarto? Misericórdia, benção de Deus.
Amigo, nesta cidade é preciso mostrar as armas para se falar com alguém. Buenas! Santa Virgem das Virgens, Mãe de Jesus Cristo, Mãe da Divina Graça, Mãe Puríssima, Mãe Castíssima, Mãe Imaculada, Buenas! Mãe Intacta, Buenas, Juvenal! Mãe Admirável, Mãe Conselheiro, Mãe Criador, Mãe Salvador, Virgem Prudentíssima, Virgem Venerável, Virgem Louvável, Virgem Poderosa, Virgem Benigna, Virgem Fiel, Espelho de Justiça, rogai por nós. Pedro Pino Campos, Álvaro Maciel Vargas, deve ter sido a guerra de 1811. Pelo jeito, deve ter muita viúva em Santa Fé. Com permissso, Patrícia, sou de fora. Pode me dizer de quem é aquela sepultura? Está escrito na pedra. Ah, sim. Mas Messê mora no povo? Santa Virgem das Virgens, Mãe de Jesus Cristo, Mãe da Divina Graça, Ana Terra. Por acaso não é parente de Juvenal Terra? Pai. Logo vi, são parecidos. De onde o senhor conhece o Juvenal? Do boliche do Nicolau, somos amigos, ele não lhe disse? Bueno, vamos embora. É, escute. Mas Messê não esteve na guerra de 1811. Na de 1800 e muitas outras. Por quê? É que eu estive nela e em todas que vieram depois. Em que força Paz Messê serviu? Eu andei com a gente do coronel Ricardo Amaral, que foi o primeiro povoador de todos esses campos. Gente de sua família? Bueno, vamos andando. Passe bem. Ei! Paz Messê, me desculpe o jeito. Eu queria pedir um conselho. Mas se o senhor nem me conhece... Ouvi dizer que Paz Messê é muito experimentado. Não, nem tanto. É que estou numa dúvida. Que espécie de conselho o senhor quer? Sou solteiro, não tenho parentes e pretendo criar raízes aqui. Queria empregar meu dinheiro. Devo plantar ou criar? O senhor quer mesmo minha opinião franca? Naturalmente. Monte a cavalo e se manda ela cria. Vamos, Tugo! Ah, monte a cavalo e a la fresca. Amigos, olha o finado!
onde será que veio esse atrevido? O Venal conhece. Diz que andou metido em muitas guerras. É o capitão. Capitão Rodrigo. Rodrigo Cambará. Cambará? Cambará? Será da família do... Arminda, vá dar comida para os cachorros. Primeiro um piscar de olhos, depois um olhar inteiro. Passo dois passos. Ai, Bibiana! Me perdoe, pai. Assim que nasce um namoro bem brasileiro. Assim que nasce um namoro. Não respeito nem o dia dos mortos. Macanudo, che, que guerra buena. Muitas chinas percorriam pelas margens dos banhados, levando cada uma delas os 10 a 12 soldados, levando cada uma delas. Vem! Pra pelear com sopa d'água, me servia ser soldado! Te digo que nunca vi batalha mais louca! Macanudo! Pra pelear com esse chinelo, veio cair na água! Depois de se espalhado, não dá mais pra se ajuntar. Não espalha, não espalha, não me deixa se espalhar. E depois de se espalhado, não dá mais pra se ajuntar. Não espalha, não espalha, não me deixa se espalhar. E depois de se espalhado, não dá mais pra se ajuntar. Não espalha, não espalha, não me deixa se espalhar. E depois de se espalhado, não dá mais pra se ajuntar. Cada vez que vou num baile, procuro logo meu cantor. Cada vez que vou num baile, procuro logo meu cantor. Meio da velharada, calçam logo um grande espanto. Quer que dança comigo, logo vê que não sou certo. Quer que dança comigo, logo vê que não sou certo. Espalha, não espalha, não me deixa se espalhar. O senhor não vai tomar providência? Não espalha, não me deixa se espalhar. E depois de se espalhado, não dá mais pra se ajuntar. Tava mais. Boa noite, senhores. Boa noite, pai. Capitão, o senhor podia me dar uma palavrinha? E por que não havia de dar, padre? Lá fora, se não se importa. Linda noite. Oi, linda. O senhor se lembra daquela história das Sagradas Escrituras, da figueira que não dava frutos? Padre, acho que nesse tempo nem era nascido. Quando Nosso Senhor andava pela terra, um dia ficou com fome. Se acercou de uma figueira. Viu que só tinha folhas e então disse: nunca mais darás frutos. E a figueira secou. Padre, onde quer chegar? Há homens como a figueira da Escritura. Não tem nada para dar. Mas a troco de que essa história, padre? Por nada. Veja. Padre, deixa a figueira de lado e vá direto ao assunto. Fale. O que eu queria era fazer o senhor parar de cantar e tocar violão. É pecado cantar e tocar violão? Em certos lugares e em certas ocasiões, é. Não sabes que hoje é dia de finados? Ora, veja, por que não disse logo? Bem, eu não queria te ofender. Eu nunca me ofendo quando me pedem. Mas se me dão ordens, eu brigo. Ouça, capitão. Se o senhor chega num povoado como o nosso, não pode proceder como se ainda estivesse num campo sem dono, sem lei. Precisa de submeter-se às autoridades. E quem é a autoridade aqui? Coronel Ricardo Amaral Neto. O senhor podia ter dito tudo isso sem fazer rodeios. Eu te dou um conselho. Eu já sei. Ensine seu cavalo e se mande ela cria. Adivinhei, não foi? Ah,
É a única coisa que tenho ouvido desde que cheguei aqui. E agora o coronel manda dizer o mesmo pelo senhor. Bem, de certa forma, sim. Mas o conselho que te dou é meu. Santa Fé não é o lugar próprio para um homem do seu temperamento. Afinal, por que deseja ficar? Gostei. Só por isso? Uma prenda linda. Que mora aqui. Posso saber quem é? A filha de Pedro Terra. Bibiana? Bibiana. Essa mesmo. Bibiana. Mas essa é uma moça muito direita. Se o senhor pensa... Penso, padre. Penso, padre. Penso. E o senhor pensa... Pois se é direita, tanto melhor. Quero me casar, padre. Assim, bom. Mas vai ser difícil. E por quê, padre? Bento, o filho do coronel Amaral, também gosta da moça. E ela? Gostar, não, mas o senhor sabe, o moço é rico. E? Bibiana vai acabar dizendo sim. Mas antes de pensar em Bibiana... O senhor precisa saber se pode ficar aqui. É? Eu gosto do senhor. Esteja certo. Gosto do senhor. Mas ouça, procure o coronel Amaral. Fale franco com ele. Pode ser? Quem sabe? Pois então fique sabendo. Amanhã mesmo vou falar com esse tal de coronel. Até amanhã, então. Que Deus lhe guarde. Amém, padre. Amém. Coronel, eu queria lhe apresentar... Coronel, eu queria lhe apresentar o capitão Rodrigo Camará. Eu queria lhe apresentar o capitão Rodrigo Camará. Bem, eu tenho que ir. Boa tarde. O que é que pretende fazer aqui? Eu ainda não sei. Este povoado já tem gente vadia demais. Se não fosse sua idade, eu fazia engolir o que acaba de dizer. Vou lhe mostrar quem é velho. Defenda-se! Acalme-se, coronel. Mas você não vai querer matar um homem debaixo do seu próprio teto. Se eu lhe matasse, não sairia vivo desta casa. Se vosmecê me matasse, estaria liquidado. Já vê que minha posição é meio difícil. Eu podia mandar lhe prender? Podia. Podia também mandar me matar. Mas não manda. Quem foi que lhe disse? Ninguém. Apenas porque vosmecê não tem motivo para isso. Vá embora de Santa Fé o quanto antes. Por quê? Porque o senhor não tem nosso jeito. Conheça um homem até pelo traje. Esse lenço vermelho é provocação. O coronel está enganado. Nunca me engano com homem nem com cavalo. Sua maneira de olhar e falar faz o sangue da gente ferver. Não tenho culpa, nasci assim. Homem também se doma como cavalo. Nem todos. Se o senhor é potro que não se doma, não pode viver no meio da tropilha mansa. Terminou, coronel? Terminei. Se vosmecê me der licença, eu vou andando. Em toda. E para ficar? Não. Mas eu fico. Fico na cidade. Buenas, Nicolau. Buenas. Ué, tu não vais à caça? Hoje é dia de missa. Bela igreja. O coronel Amaral construiu e comprou imagens. E da comida vinha até batina pro vigário. Bom dia, capitão. Olá, Juvenal. Bom dia, Maru. Bom dia, seu padre. Bom dia. Capitão, esse é o Bento Amaral, filho do coronel. Ué.
Nunca se esqueça, capitão, do nono mandamento da Santa Madre Igreja. Não cobiçar a mulher alheia. O senhor não se esqueça também. O capitão é religioso. Para lhe ser franco, nunca senti falta de religião. Um dia o senhor muda. Deus é grande. E o mato é maior. Não se pode pensar em Deus e ficar parado. Morre-se furado a bala ou degolado. Deus escreve direito por linhas tortas. O diabo é que ninguém sabe ler o que ele escreve. Há pessoas que só se lembram da Virgem quando troveja. Para de ser franco, eu lhe digo, padre. Penso nas virgens todos os dias. O senhor brinca. Mas na hora da morte vai chamar o padre para se confessar. É difícil. Camará macho não morre na cama. O senhor é um herege. Ei, escute, padre. Pois peço desculpas. Pode ser que um dia mude. Se Deus quiser. Se tiver tempo. Bueno, capitão! Buenas. Hoje temos carreira de cancharrata, meu amigo, vai! Por que não, companheiro? Hoje eu farro o poncho, senão fico liso que nem toca de cobra! Gente, eu aposto tudo que tenho no meu gateado. Chega de perder em frouxo, agora nos cascos do meu cavalo. Aposto tudo que tenho no gateado, quem topa a parada? Dois corpos de vantagem. Aceito. E não preciso de vantagem. 50 patacas. Não, na mão de gente de confiança. Bota meu cavalo na raia. E pode ser mais se quiser. É tudo que eu tenho. Chega de prosa. Vamos embora. Quero que eu monte, capitão. Graças, Juvenal. Ali na baliza, che. Saiu de luga e acabou cheirando a cola do cavalo do capitão. Ela era uma bela dama, de pura e simples beleza. Do seu lado direito trazia um homem de pouca nobreza. Do seu lado direito trazia um homem de pouca nobreza. Cavaleiro desconhecido, num baio rédeas no chão, tomou o seu lado esquerdo. Lado do seu coração, toma o seu lado esquerdo, lado do seu coração.
para andar por este mundo. A sua mão eu queria. Quem anda cego de amor não sabe se é noite ou dia. Quem anda cego de amor não sabe se é noite ou dia. Esse homem é das Arábias. Onde está o capitão Rodrigo? Não há tristeza em nada. Quase que o Cassiano te mandou na cria. O que vale a pataca na guaiaca, tchê? Sabe, amigo Juvenal, estava mesmo querendo falar contigo. Que é? Um negócio. Um negócio? Essa venda do Nicolau é uma porcaria. Santa Fé está precisando de uma casa de negócio melhor do que esta. Minha proposta é simples. Tu tens uma carreta, eu o dinheiro. Vamos fazer uma sociedade. Tu fazes o sortimento no Rio Pardo e eu tomo conta do negócio. Que tal? Te agrada? É, pode ser. E pode não ser. Mas tu não arriscas nada. Eu é que entro com a prata, tu só com a carreta. É, pode ser. Eu te acho, não te entusiasmas com nada, tchê. Não posso fazer negócio no ar. Outra coisa. Quero me casar com tua irmã. A Clara me falou disso. E tu já tem interesse com o pai? Ainda não. E com Viviane? Também não. Ela gosta de ti? Não sei. Vai se casar com ela sem ela saber? Mas como posso fazer se teu pai cuida da filha como cachorro ovelheiro? De certo, te acha muito atrevido. Juvenal, faça alguma coisa por mim. Vamos dar tempo ao tempo. Me vou. Ai, pense naquele negócio que te propus. Vou pensar, mas antes tenho outro compromisso. Vou me casar. A la fresca, tchê. Com quem? Não costumo tratar desses assuntos em boliche. Até logo. Ah, e é triste que o capitão tenha falado em Bibiana aqui. Barriga tem fim, meu amigo! A barriga tem fim, meu amigo!
Acho que eu vou me casar também. Salud, Indiana! Salud, Pedro Serra! Salud, Juvenal! Salud, capitão! E viva a noiva! Uma refrescada na tua cabeça. Ela não está nada boa. Hoje eu falo com ela, padre. Pedro pode ficar bravo. Que mordo rabo.
Chegou minha vez. Capitão, é preciso respeitar a casa dos Serra. O senhor não está bem. Olhe minha mão, padre. Eu vou dançar com ela, padre. E agora o que vamos dançar? Tirana! Chimarrita de novo! A tu! Rita! Quer me dar a honra dessa marca? Dona Viviana já tem par. Estou falando com a capitão, moça. Capitão, por favor. Quero me dar a honra de dançar a próxima. Se disser que não, vou embora desta casa. Vou embora de Santa Fé. Mas, por favor, diga alguma coisa. Já lhe disse que ela tem par. Calma. Vamos resolver isso como cavalheiro. Não penso nenhum cavalheiro na minha... O homem foi esboqueado e tem o direito de reagir. Estou à disposição do teu amor. É muito fácil no filho do coronel Amaral se fazer de valentão com seus capangas. Tu estás bêbado, Zupenal. Bêbado? Bêbado de raiva, porque ninguém faz nada, ninguém diz nada. Mas hoje tu vais ouvir. Só sinto que teu pai não esteja aqui também. Juvenal, essa parada é minha. Me larga! Essa parada é tua, capitão. Mas eu ainda não terminei. Os Amarais são poderosos porque roubaram os campos e as terras do povo de Santa Fé. Soltem, homem. Vou escrever a primeira letra do meu nome na cara desse canalha. Meus filhos, mais respeito. Não briguem aqui. O mundo é muito grande. Ele que escolhe o lugar. Monta a cavalo e voa para o alto de uma coxilha. Atrás do cemitério, que é lugar de morto. Vai para já. Quem gosta de conversa, comadre. Pistola ou agulha de crochê? Ataca. Melhor, demora mais. Guarde. Pelear, Paula. Ou pôr a minha marca na cara daquele filho. Se eu morrer, divida esse dinheiro com o Juvenal e o padre. Dois aparecer, vamos ao cemitério ver o que aconteceu. Sabe segurar a arma, nulidade. Vou te mostrar o que acontece quando se bate na cara de um homem. Não brigo com um homem desarmado.
Rodrigues, sim. Podem buscar o corpo. Vamos. Espero o senhor lá em casa. Padre, como está ele? Reze, minha filha, reze. É, dizem que o capitão não escapa. Aí vai Padre Lara para a extrema-unção. Covarde. Bento. Bento, depressa, padre. Covarde. Eu vou. Não costumo deixar serviço incompleto. Quero ver a cara do Bento Amaral com a marca do Capitão Rodrigo. Eu vou botar o meu nome... Dou a extrema-unção. Na testa. Senhor, quem sabe, padre? Então saiam. Meu nome... Dou a extrema-unção. Na testa. Senhor, quem sabe, padre? Então saiam. Traidor. Covarde. Covarde. Traidor. Covarde. Covarde. Meu filho. Quero que tu te confesses. Todos nós temos nossos pecados. Quem é que não comete uma falta de vez em quando? Mas a igreja instituiu o confessionário para aliviar as consciências, para limpar as almas. Estás me ouvindo? Se estás me ouvindo, pisca uma vez. Muito bem, não é preciso entrar em detalhes. Se tu te arrependes de todos os teus pecados, pisca uma vez.
E eu te perdoo em nome de Deus. Não. Pisca uma vez só. Diga que sim. Pense no que há depois. Não percas tua alma para toda a eternidade. Se confessares e receberes a extrema unção, tua alma se livrará do inferno. Neste momento, só Deus nos está vendo e ouvindo. Se está me ouvindo, pisque uma vez. Pisque uma vez só. Diga que sim. Confesse, capitão. Diga que sim. Pisque uma vez só. Vamos, capitão. Não seja orgulhoso. Pelo amor de Deus, capitão, arrepende-te de teus pecados. Dou-te minha palavra. Juro perante Deus que ninguém vai saber. Não pense que Deus precisa de tua alma no céu. Lá em cima tem muita gente boa. Herege. Einwanderer, die den Präsidenten des Stadtrates begrüßen wollen. Ich bin Finn aus Santa Fe. Danke. Cara da imagem. É de uma boniteza engraçada. Mas não troca as nossas chinocas por uma lemoa dessa. Olha só aquilo, tio. A raça mais esquisita. De onde terão vindo? Sei lá. Que cara de alemão. Primeiro foram os portugueses. Agora são esses gringos. Amanhã serão outros e mais outros que vão acabar sem terra. Ah, qual nada, tio. Tem muita terra para muita gente. Bah! Vamos ver a chegada dos imigrantes alemães. Sim, senhor. Dizem que depois da visita do padre Lara, o capitão já sentou, falou e pediu churrasco. Pudera, ele já se confessou e tomou a comunhão. É um milagre, é um milagre. Vai descansar, Rodrigo. Vai deitar. O senhor mandou me chamar? Sim, mandei. Diga a esse tal de capitão que não aprova a atitude de meu filho. É só isso, coronel? Não. Diga-lhe também que pode ficar vivendo quieto em paz aqui em Santa Fé, que tem minha permissão. Porém, que esqueça tudo o que aconteceu. Sim, senhor, eu direi. Tá. Vá. Esse homem não é trigo limpo. Aí é que o senhor se engana. O capitão foi até condecorado. Eu vi suas medalhas. Padre Lara, quem foi que lhe disse que Bibiana gosta dele? Ela mesma? Pois se gosta, vai acabar esquecendo. Esquecendo? Tu conheces a Bibiana. Basta! Seja tolerante, Pedro. Receba o homem em sua casa e converse com ele.
Bibiana! É verdade que tu gostas desse tal de Capitão Rodrigo? Gosto, pai. E sabes que eu não gosto? Sei, sim, senhor. Mesmo assim, queres casar com ele? Eu nem sei se ele quer casar comigo. E se um dia eu te proibisse de falar com ele, o que fazias? Obedecia. E ficavas triste? Ficava. Com raiva de mim? E como é que se pode ter raiva do pai da gente? Tu não achas que um dia podias esquecer esse homem? Não, não vou esquecer. Escute, minha filha. Tu não sabes que ele nada tem de seu, além de um cavalo, um violão e uma espada. Tu não sabes que ele não tem ofício e anda metido com mulheres. Não vês que pode ser infeliz com ele? Vejo. E mesmo assim queres casar com esse? Se ele quiser, eu quero. Cusquilhosa! Se querem ser triunfante, mudai desde logo a cena. São 10 heróis combatentes a cargo de um barbacena. Não sabe o general pior, um desastre completo. Já me vai, capitão. Toma mais um trago por conta da casa, tchê. Ouça essa agora. Você
fazendo carga no centro, sem dar proteção aos flancos. Lá deixou bastantes mortos, muitos feridos e mancos. Pedro aí! Não me aguenta, não sabe? Tá bem, então você é boa, cria! Tá pronta a minha mercadoria? Bibiana, como estamos de dinheiro? Dá para manter a casa. Temos que fazer mais, muito mais. Tá vendo? Graças. Não vá molhar os cascos, índio. Não tem perigo, companheiro. Buenas, tem comida? Claro, companheiro. Boleia a perna e entre. Graças. Meu nome é Quirino. E o meu é Capitão Rodrigo. Com permisso. Buenas. Buenas. Tu de barro até o lombo, che. Vai preparar a comida. Vamos sentar, amigo. O senhor disse que é capitão? Isso. Vem cá. Escute aqui, amigo. Em que guerra esteve? Eu estive em todas. E não perdi nenhuma. Cavalaria? É. A maior de todas. Com os irmãos Bento Gonçalves. Uá. Bento Gonçalves? É. Aquilo sim é que era gente. Barbaridade, que cavaleiros. Levamos a castelhanada, grito, pelegaço e ponta de lança até a fronteira. Eu também tive por lá. Peguei a China mais linda do mundo, tia. Aí eu discordo. Você esteve na banda oriental? Não. As chinas de Montevidéu são bonitas como laranja de amostra, tia. Toma. Graças. Uma noite fui com quatro de uma vez só e aguentei o repúdio. Não, parceiro velho. Rodrigo, já não é hora de fechar? A casa do Capitão Rodrigo não tem hora para fechar. Bibiana, para dentro. É. Bueno. Isso paga tudo, Capitão? Tá pago. Graças, então. Para onde vai depois daqui? Talvez para o Rio de Janeiro. Para o Rio de Janeiro, a cavalo? É. Ei, pouca, por que não ficas? Porque sou homem de bolhar, de quebra-queixo de bagual, de tropiadas, de câmbio. Eu sou de guerra, fui ficando e me querenciei. E aqui? De tropiadas, de câmbio. Eu sou de guerra, fui ficando e me querenciei. E aqui estou. Bueno, graças por tudo, meu capitão, e desculpe o prejuízo. Não seja por isso, faça como eu e vá ficando. Pois quem sabe? Ainda acordado? Me dá um filho, Bibiana. Um cambará macho. A bênção, pai. Deus te abençoe. Senta, mano. Então, meu filho, melhorou o negócio da venda? Melhorou. Vai bem. Veio trazer uma boa notícia, pai. Bibiana está grávida. Soube hoje. É o nosso neto, Pedro. Sei disso. Vou buscar sortimento no Rio Pardo. Dessa vez, Juvenal vai ficar. Eu vou sozinho. Que é isso? Eu volto logo. Preciso pôr esse corpo na estrada. Ei, já está mexendo, né? Rodrigo, solta.
Com o casamento não se perde o respeito. Volto logo. Cuide bem. Oh, Ecuê, boa sorte. Nossa, marinheiro. Ai. Força agora, força! De casa! Ô, vivente! Buenas, posso entrar? Sim. Buenas, tem um trago? Sim. Até secar minhas pilchas, vou ter que ficar por aqui. Me dá a pousada? Me dá o dinheirinho. Com direito à moça, desculpa, pai. Pago com gosto. Nosso ouro e ainda querem dizer que o Judas é brasileiro. Thank you.
caramuros de merda para fazer um brasileiro de Judas? Já não basta que nos explorem? Brigamos com os castelhanos? Corremos defendendo esse território dos invasores? E para... Uma cachaça. O que se passa aqui? São os portugueses que não se conformam com a nossa independência. A coisa está quente aqui em Rio Pardo. Mais quente que frigideira sem cabo. Ah, uma guerrinha sempre é bom para não enferrujar as armas. Os monarquistas estão provocando. Isso ainda vai acabar em guerra. Onde é que eu posso dormir? Aqui mesmo. Rosa, sim? Atende o homem aí. Senhor. Quero o quarto e banho quente. Pois não. Aqui está, Lúcia. Obrigada. Ah, sabe quem está na cidade? O Bento Amaral e a mulher. Dizem que no casamento deles foram as pessoas mais finas de Porto Alegre. Até o governador. Seu troco, Lúcia. Obrigada. Buenas, pai. Buenas, meu filho. Os Amarais voltaram. Por que essa volta assim tão de repente? Eu não sei. E o Padre Laro, que diz? Nada. Enfim, só passei aqui para ver vocês e não vou me meter com a vida dos outros. Notícias do homem... A estrada deve estar o lodaçal dos diabos. Sinto muito. Vai, marinheiro, firme. Oh. Então, Rodrigo, esqueceu o caminho de volta? Sim, mas seus bois sabiam o caminho de casa. Bibiana! Bibiana! Como está o guri? Vai bem. Tem esperneado muito? Uhum. Deixa eu ver. Ele mexeu. Esperei por ti para ter o nosso filho. Rodrigo! Vem ajudar a descarregar os mantimentos. Vai descansar, senão ele nasce aqui mesmo. Rio Pardo está fervendo. Vamos ter guerra. Guerra? É. Então é por isso que os Amarais voltaram a Santa Fé de repente. Eles ficaram com o governo ou com o povo? Com o governo, como sempre. Mas já andam falando e bajulando os moradores daqui. Até já prometeram que Santa Fé vai ser elevada à vila. Buenas. Me dá um quilo de cebolas. Pega aí. De nada vai adiantar tu ficares aqui. Vamos dar uma volta. Se eu fosse dono do mundo, ia fazer umas mudanças. Por exemplo? Fazer os filhos nascer de outro jeito. Olha como ela está sofrendo. Que mais? Acabava com essa história de trabalhar. Distribuía a terra dos ricaços, como os Amarais, entre os peão, índio e negro. Acabava com esse negócio de trabalho. E fazia o mundo mais pequeno, para poder atravessar todo ele a cavalo. E ninguém ficava mais velho. E nem morria. Bem, desastre, duelo e na guerra. E por que que tu não acabas também com a guerra? Não, porque guerra é divertimento de macho. E no meu mundo eu não ia deixar ter casamento. E cada homem podia ter quantas mulheres quisesse. 10, 15, 20, 1000. Cada um luta pelo seu ideal. Houve homens que lutaram pela independência do Brasil. E o que adiantou? Os oficiais portugueses continuam aí, mandando mais que os brasileiros. Eu luto pela minha fé, protejo o meu rebanho. Coronel Amaral é um sogro manso. E o senhor parece estar mais do lado dele do que de suas ovelhas, não é, padre? Não compreendo. Não? O senhor sabe que para ele, negro e pobre não é gente. Muitas vezes fui falar com o coronel para interceder por injustiçados. Os padres nunca estão contra o governo. Não são os padres que estão com o governo. É o governo que está com a igreja. Nossas bandeiras, soldados e espadas eram benzidas aqui pelos padres católicos. E os padres lá da banda oriental faziam o mesmo com os castelhanos, nossos inimigos. Enfim, de que lado estão os padres? A igreja universal está acima das paixões e interesses dos homens, que são todos iguais perante Deus. Até os negros? Claro.
Afinal, o senhor é contra ou a favor da escravatura? E Bibiana? Os Amarais estão regimentando as forças legalistas. Eu só sei que Santa Fé vai ser promovida à vila com o coronel na presidência da Câmara. E será? O senhor vai mandar todo mundo votar nele? Quem foi que disse? Eu. Meu filho. Por que a Igreja Católica tem sobrevivido através dos séculos? É porque é de origem divina? Não. É porque nós, os sacerdotes, somos realistas. E você sabe o que é um realista? Sei, um padre ao lado de um rei. Não. Rodrigo, nasceu! Nasceu, padre, nasceu! Gori, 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 gori. Gori, gori, gori. O animalzinho é macho. Bolívar Cambará. Bolívar Cambará. Gori, gori, gori. Vamos, Bolívar. Já estou te vendo riscando a paleta de um potro. Cuidado. Quero te ver roseteando uma tirana com uma chuda. Você é Jeunesse Kiss, capitão. Ele já sabe o que é bom. Linda, linda. Não, este é macho. Lindo. Oh, ia, ia. É bem cambará esse diabo. E vai dar muito trabalho às moças. Isso. Põe farinha no capitão. Nunca há de faltar mulher que queira fazer isso. Maricas ele não vai ser. Olha só a cara de se sem vergonha. Parece que entende tudo. Um filho só é ruim. Fica muito mimado. Pois vamos tratar disso agora, minha querida. Feliz ano novo a todo o povo de Santa Fé. Bento Gonçalves. Ele quer juntar a província à banda oriental. Isso é mentira. Bento Gonçalves é um homem de honra e brinco sem falar mal dele. Calma, capitão. O senhor é que está certo? Rodrigo, Bibiana está preocupada. Anitta está doente. Já vou. Mas ela está passando mal. Já vou. Entende, capitão? Capitão, venha ver uma coisa que talvez interesse ao senhor. O que será que o Bambudo quer com o capitão? O que lhe faz pensar que isso me interessa? Nada.
Aí vem. É flor e truco. O capitão está de sorte hoje. É. Hoje só pego é Manilha. Rodrigo. A Anitta morreu. Imagine com quem o capitão Rodrigo foi visto na noite de Ano Novo. Já sei, com a filha da Índia Paraguaia. Não, coisa melhor. Com a lemoa Helga Kuhn. E dizem que eles se encontram no cemitério. É mentira. É mentira. O pior cego é aquele que não quer ver. Ó, o Conviteiras! Não tem marido? Fora, fora! Estão precisando de homem? Coronel Amaral disse que a revolta praticamente já começou. Revolta? Para mim isso está cheirando a uma nova guerra. Lindo dia, seu Rodrigo. Bem, dona Márcia. Eu queria um rolo de fumo. Apanha lá dentro. Também uma resta de cebola. Seu cachorro, resta de cebola. O que tu pensas que eu sou? Fora daqui. Tu também. Fora, dona Márcia. Tá ficando louco. Como vai, minha piguancha? Sinoca gostosa como tu não existe. Que saudade. É saudade que nada. Tu sabes que sou coiudo de manada. E mais que nunca, é preciso reflexão. Para nós e nossos filhos, a paz e a ordem. E que ninguém se deixe iludir pelo clamor da rebeldia à autoridade. Os liberais estão em marcha. Querem separar a província do resto do país e incorporá-la à Federação Cisplatina. Estou reunindo gente para manter a ordem. Quero que a Câmara jure fidelidade ao Império. O assunto deve ser muito bem pensado. Não pode haver dois pesos e duas medidas. Ou estamos com a legalidade, ou estamos com os desordeiros que querem nos entregar aos castelhanos. É mentira! É mentira! É mentira, Gopudo! Os comandados de Bento Gonçalves não podem ser chamados de desordeiros, nem de traidores. O que pretendem é um governo menos imperialista e mais humano. Se o público não se mantiver em ordem e respeito, mando colocar todo mundo na rua. Eu sei com quem está o povo. Eis a prova. O senhor não sabe nada. E o que o senhor propõe? Eu proponho! O senhor não propõe coisa nenhuma. Quem propõe é a Câmara. O que é que o senhor está pensando? Quem estiver a favor da proposta do coronel Amaral, levante a mão. Voto contra. O senhor está preso. Ai, que doida! Perigo, como tu rabas? Deixa eu te chutar.
É o alemão. E come aqui é brasileiro. Cumpra com o seu dever. Não, Arthur. Bibiana, tem novidade? Não, nenhuma. Não se impressione. Rodrigo se arranja. Ele sempre leva melhor. Talvez até já esteja lutando ao lado dos rebeldes. Grandes notícias. Os farroupilhas tomaram Porto Alegre. Toda a província já aderiu ao movimento contra o governo. O coronel Amaral já sabe? Aconteça o que acontecer, Santa Fé vai resistir até o último homem. Alto! Chegou a vez de Santa Fé, reduto dos Amarais. Apeiem, espere minha volta. Já! Bibiana, vá para a igreja. Os farrapos vão chegar aqui a qualquer momento. Eu fico. Isso é uma loucura. Vai ser um tiroteio bravo. Vá para a igreja. Não. Mas por quê? Eu já disse. Rodrigo vai voltar, eu sei. E devo esperar por ele aqui. Bem, me deixe levar o guri. Rodrigo vai querer ver o filho. Não é possível arriscar a vida de uma criança só porque... Tá bem, Juvenal. Pode levar o guri. Vamos, Bolívar. Governo e os legalistas. Conto com a coragem e o patriotismo de vocês. Não vamos permitir que esta corja de desordeiros, profissionais da anarquia, invadam os nossos lares. Só sairemos do sobrado, mortos. De colocar os canhões na praça. E atenção para que ninguém se aproxime do sobrado. Tá certo, pai. Guarneço as escadas. Oh, depressa! Por aqui, por aqui. Vocês comigo, venham. Dois em cada janela. Vamos, rápido! Rápido! Vocês aqui! Meus moles! Vamos, coragem! Não quero ver nenhum farrapo vivo nesta praça! Buenas! Juvenal, Indoviejo, Machado, Ireno, muito obrigado. Sabia que podia contar com vocês uma hora dessas. Capitão, estou entrincheirado no sobrado do coronel Amaral. É legalista, tocado em tudo quanto é rua. Obrigado, querido. Tu ficaste? É, a seguir teu conselho é querencer em Santa Fé, tia. Rogai por nós. Santa Virgem das Virgens. Rogai por nós. Mãe de Jesus Cristo. Rogai por nós. Mãe da Divina Graça. Rogai por nós. Mãe Puríssima. Rogai por nós. Mãe Castíssima. Rogai por nós. Mãe Imaculada. Rogai por nós. De esquina em esquina, não deixe um só legalista vivo para contar a história. Vamos entrar na cidade e tomar o sobrado. Deixem o Bento, filho do coronel Amaral, para mim. Quero ter o prazer de terminar um servicinho que comecei há muito tempo. Gauchada! Pelo Rio Grande, comigo! Já! Thank you.
daqui para cima e guarneça os fundos. Defenda seu império. Toma! Vou botar a perna do R na sua cara. Parece mentira que foi preciso uma guerra civil para eu terminar meu serviço. Ah! Ai, trouxa! Saia do sobrado com dignidade. Coronel Ricardo Amaral. Toma! Posso continuar aqui. Vamos para casa. Não, Juvenal. Meu lugar é aqui aguardando o Rodrigo. Ele sempre volta.